Bom dia, boa tarde, boa noite. Hoje eu vou fazer essa mandala na camiseta da minha filha. Eu tinha prometido aí para as meninas fazer essa mandala, né? Ela é uma mandala da Litocarte. Não é Lituarte, tá, gente? É a Litocarte. E o que que eu vou fazer primeiro? Eu preciso marcar algumas divisões. Então, como que a gente vai iniciar isso aqui? Tá? Nós vamos começar fazendo uma demarcação de leve, que é para a gente poder identificar o fundo disso aqui, né? Falo para você que vai ser um desafio, porque essa blusa da minha filha é amarela. Nós vamos tentar achar umas cores legais aí para ela. Eu vou pegar um pincel grande, pituar grande. Prendi a mandala porque até finalizar ela, pelo menos a demarcação, ela não pode sair do lugar e nem da sua base. Quando a gente for preencher o meio, não tira a camiseta da base, tá? Deixa ela lá. Então eu vou começar, ó, fazendo uma marcação de levinho. Porque a gente vai colocar outra tinta aí, certo? Então, é uma coisa leve. Pra quê? Pra gente poder depois vir pintando esse fundo aqui. Eu tô marcando com jacarandá. Eu dividi a camiseta no meio, tá? Ó, tá vendo? A alça tá aqui, aqui tá a costura da lateral da camiseta. Que eu vou fazer uma parte para frente e uma parte para trás. Então, eu tô fazendo aqui uma demarcação leve com jacarandá mesmo. Você pode usar outra cor aí que você preferir. Tô fazendo essa demarcação leve porque depois a gente vai pintar com uma cor mais escura. Então, onde vai ser colorido, eu não vou pressionar o pincel, tá? Inclusive, vou ter que ter cuidado, porque ele é mais sensível, né? Tá meio levantado aqui por causa da costura. Tem que ter muito cuidado nessa hora aqui. Então, beleza, eu já marquei. Já sei onde vai ficar as cores mais escuras. Nós vamos levantar. Eu só fiz uma marcação, tá? Vou soltar aqui. Você pode deixar sem o fundo, ou seja, você pode deixar com o fundo amarelo da cor da camiseta, ou a gente vem pintando com outras cores, tá? Se você fizer uma camiseta branca, seria legal você pintar todas essas partes aqui, ó. Tá vendo esse meninho aqui? Seria legal você pintar todas essas partes, esse meio aqui, tá vendo, ó? Com uma cor mais escura para destacar. Como a camiseta dela é amarela, eu não vou pintar esse fundo porque eu acho que não vai ficar muito legal. Mas o que você faria se você fosse pintar? Você já fez a primeira demarcação? Já tá marcado? Aí você ia vir pintando todinha essa extensão, ó. Toda essa parte aqui, ó. Tá dando pra ver que eu tô passando a ponta do pincel? Você ia vir pintando, ó. Não onde tá marcado. Você ia vir com uma tinta ou, se você preferir, você preenche tudo mesmo de vez, que na madeira é mais fácil a gente corrigir isso, já no tecido já é mais complicado, porque ele borra e fica difícil você cobrir com outra cor. Mas você pode ou preencher tudo, ou você vem com o pincel preenchendo só as divisões aqui, ó,
da cor que você quer. Tá vendo? Tudo aqui no meio. Você faz a primeira demarcação para você saber como que é. Então, como que eu vou fazer essa mandala? Para a gente aproximar e as cores combinarem mais ou menos, eu vou deixar ela assim, com esse vão sem preencher. Então, eu vou voltar o extenso no lugar. Acertar ele aqui. Tá certinho. E agora eu vou vir com as cores, né? Então eu fiz a primeira parte só para você ver como que é a marcação. Quando chegar aqui no meio, eu vou ter que ir bem devagarzinho com a da divisão da camiseta. Se você fizer ela na camiseta inteira, aí você não precisa se preocupar tanto assim, tá? Vamos lá, né, gente? Então, eu vou começar aqui pelo centro com a cor verde bebê, tá? Não vou colocar diluente na tinta porque é uma região pequena, porque é de stencil. Então, eu vou pintar só aqui, ó. Vou pegar até um pincel menor. Esse aqui tá muito grande. Vou pegar um menorzinho. Vou hidratar ele. Sempre descarrega a tinta, tá, gente? Nunca vai com a tinta pura, porque senão ela vai entrar pra debaixo do estêncil. Precisar passar mais de uma vez, você passa, você vai, você volta. Então, lembrando, eu comecei aqui com a tinta da cor verde bebê, tá? Ele parece um verde soft. Muito cuidado com essa parte aqui do meio, com a divisão, se você fizer igual eu, né? Vai devagar, sem pressa. Faz aqui as laterais primeiro, depois você vem pro meio, que é pra você poder segurar. Ou você começa ao contrário, você começa do meio pra fora. Tá, vamos fazer o contrário, então, vou começar do meio pra fora. Tá vendo, ó? Muito cuidado com essa divisão aqui da... Segura o extenso, ó. Pressiona com o próprio pincel, com bem pouquinha tinta. Faz com bem pouquinha tinta aqui. É porque a gente tá trabalhando a divisão do meio. Então, por isso que eu tô com pouca tinta. Que é pra tinta não ir pra debaixo do estêncil. Porque aqui eu não tenho como fixar o estêncil. Tá vendo? Eu não tenho como fixar o estêncil. Então, a gente vem devagar, com pouca tinta. Conforme vai secando, a gente vai voltando e vai clareando mais. Só vem devagar, bastante cuidado. Que é pra tinta não entrar lá de baixo. As laterais é mais fácil fazer, né? Porque ela não tá. Tão no meio, então é mais fácil. Então,
Então, vai com calma, sem pressa. Deixa secar, depois você volta, pinta de novo. Melhor fazer assim, com calma, para ele ficar certinho, bem bonitinho, do que você fazer com pressa, para querer terminar logo e estragar seu trabalho, com excesso de tinta, né? Com carga demais. Aqui mesmo eu tô trabalhando numa área que não vai ter como, ele vai dar uma borradinha. Que ele infelizmente vai dar uma borradinha porque eu tenho que fazer o processo para vocês. Então esse meio aqui ele vai, eu já sei que ele vai borrar, tá? Que o certo seria eu vir com bem pouquinha tinta, bem pouquinha mesmo. Pronto. Agora o que que a gente vai fazer? Agora que a gente deu essa primeira demão, eu gosto de fazer assim, por isso que eu estou ensinando dessa forma. Você vai falar para mim, mas você já não podia ter passado branco antes? Não. Eu gosto de fazer dessa forma. Então agora a gente vem com branco aqui, ó. Eu já dei o fundo lá, certo? Agora a gente vem com o branco, tira bem o excesso. Porque o processo aqui, gente, eu já não vim direto com o branco porque o processo é diferente, tá? Eu não quero que a tinta seque para ela pegar a cor depois. Então, eu primeiro dou uma demão embaixo da cor que eu vou usar. Aí depois sim eu volto com aquele tom que eu quero de fundo. É nesse caso aqui, tá? Aí eu deixo dar uma secadinha. Deixo ele dando uma secadinha. Aí sim eu volto com a cor que eu quero. Enquanto vai dando uma secadinha aí, a gente vai pintar aqui em volta. A gente vai fazendo as outras partes. Aí aqui sim, gente. Agora a gente já vem com o branco. Esse foi um caso diferente desse daqui, tá? É um tom mais claro. Agora eu vou jogar um tom mais escuro. Então por isso que eu vou passar o branco de novo. Aí sim, eu vou vir com o branco aqui. Onde vai ser meu tom mais escuro, que eu quero que apareça bem esse verde que eu vou jogar aqui, que também é um outro verde. Com bastante cuidado aqui. Pressionar aqui perto. Nesse processo, nessa divisão, para não borrar, eu tinha que fazer com bastante calma, tá? Passar pouca tinta, esperar secar por conta dessa divisão, que ele tá mais alto. Então aqui eu tirei que colocar bem pouquinha tinta, que é para ele não ir para debaixo do stencil. Aqui as laterais é mais fácil. Quando vai chegando no meio, ó, stencil levanta. Então você tem que tomar muito cuidado. Eu quero que apareça essa cor. Então aqui sim, eu tô colocando branco primeiro.
Então, aqui eu joguei o verde bebê, deu uma iluminada, depois eu vou jogar ele de novo. E aqui eu já tô jogando o branco, porque eu quero que apareça esse verde que eu vou depositar aqui. É que eu não posso levantar o extenso agora, senão vocês iam ver, ele dá uma borradinha. Mas, pelo que eu falei, eu teria que vir com muita pouca tinta, muita pouquinha tinta. E ir colocando. Agora aqui, onde eu pintei de branco, eu vou colocar o verde kiwi. Tá, ó. Eu vou vir com o verde kiwi. Tudo onde eu coloquei o branco. Lembrando que eu tô deixando aqui secar um pouco mais. Vou tirar o excesso da tinta aqui na lateral para conseguir vir para o meio, que é para não borrar. Vendo, ó, tirei o excesso na lateral do pincel. Onde estava mais firminho, né? Para eu poder vir e colocar do outro lado. Então, aqui eu tô usando verde kiwi. Vai preenchendo, ó, vou segurar aqui, ó, vou dar uma pressionada, vou tirar um pouco do excesso da tinta aqui na lateral, e aí eu venho trazendo a tinta para essa peça aqui que tá mais alta. Mas em evidência, né? Vamos falar assim. Agora já deu uma secadinha, a gente vai voltar pro meio, que é o verde bebê que eu usei. Agora eu vou passar o verde bebê só no meio. Tiro bem o excesso da tinta. E aí eu venho. Agora ele tá ficando a cor que eu quero. Que eu dei a primeira demão, passei o branco. E agora sim ele tá ficando a cor que eu quero. Que é a cor dele mesmo, né? De verde bebê. Tentar tirar as marquinhas. Pronto. Agora eu vou pegar um pincel menor, que a área é pequena. Então eu vou pegar um pincel menor pra gente começar a fazer a sombra. Hidratar o pincel. Deixa
enxuga bem, tá? Quando você hidratar o pincel. E nós vamos começar a escurecer a parte do meio, fazer uma sombra. Então, eu peguei aqui pra fazer essa sombra, eu peguei o verde Caltri. Vamos tirar bem o excesso. E a gente vem fazendo uma sombra, ó, do lado de fora. Esfumaçando sem pegar toda a peça. Tá vendo? Somente do lado de fora. Sem pegar toda a peça, tá vendo? E você esfumaça, que é pra ela ficar certinho. Depois que você fez a parte de fora, a gente faz um círculo aqui no meio, ó. Viu? Circulou no meio sem pegar toda a extensão. E agora o mesmo, a gente também vai fazer uma sombra. Nós vamos dar mais uma demão só de verde kiwi. Ele já deu uma secadinha, dá pra gente dar uma mais uma demão. Retocar esse verde. E agora a gente vem com um tom acima, né? Um tom mais escuro. Pra gente escurecer a parte de cima, que eu vou utilizar o verde musgo pra fazer isso. A gente vai vir com o verde musgo também, ó. Só na parte de cima. Ó. A gente vem escurecendo só a parte de cima. Precisa pegar um pincelzinho menor, você pega. Faz só a bordinha do desenho. Então, só na parte superior. A gente vem escurecendo, fazendo essa sombra, somente na parte superior. E agora, com o branco, a gente vai iluminar um pouquinho o meio, né? Clarear um pouco esse meio aí, dar um pouco de luz. A gente vem aqui, ó, tá vendo, ó, ilumina com o branco, onde você deixou, você fez a sombra, certo? Você deixou algumas partes mais claras, onde você deixou aquela parte mais clara que você não fez a sombra. Aí a gente vem agora iluminando com o branco.
sempre você vem fazendo um degradê, tá? Aqui só no meio. Sempre quando você começar a pintar, que você clarear e sombrear, você vai fazendo um degradê. Pronto. Vou aproveitar o branco que eu estou pintando. Vamos pintar agora aqui. Pra gente poder jogar outra cor. Para que essa cor pegue. Então, como a gente está trabalhando tons claros e precisa aparecer essas cores, você tem que passar o branco, tá? Senão ele não vai aparecer. Então agora a gente vai jogar. Eu vou escolher um tom de vermelho para pintar essa região aqui de fora. O que eu vou usar vai ser o vermelho vivo e o vermelho profundo. Esse vermelho vivo, a gente vai ter que dar mais de uma demão nele, porque senão ele não vai aparecer. Por conta do tom de amarelo embaixo e o branco que ainda não secou, então na verdade ele não fica nem vermelho, ele fica um tom meio rosado. A gente espera secar um pouquinho. Espera secar um pouquinho, depois vem, dá mais uma demão. Enquanto seca, a gente vai passar o branco aqui em volta. Agora é com bastante cuidado para não borrar. Enquanto vai dando uma secadinha, vai secando, a gente vai passar aqui o branco com bastante cuidado. Muita calma nessa hora. Dá uma seguradinha no extenso, apoia com a mão, tira o excesso do pincel. Pouca tinta para não entrar debaixo do stencil. Vai chegando na parte aqui da divisão do meio, com bastante calma, sem fazer pressão no pincel. Dá uma apertadinha nele aqui, ó, para ele encostar mais no tecido, porque ele fica meio erguido, né? Você dá uma pressionada aqui para ele custar mais aí no tecido.
Faz tempo que eu tô pra fazer isso aqui na roupinha dela, mas é tanta correria, né? A gente vive cheio de compromisso, vive cheio de encomenda, cheio de coisa pra fazer. Então, às vezes não dá muito tempo. Eu vou começar a gravar as videoaulas, né? Pro Natal. Então eu falei, antes de eu começar a gravar, eu vou gravar essa mandala aqui que eu tô devendo. Aí depois eu vou pros... Aí eu pego o filme pros projetos aí de Natal aí de 2017. Vou ver, né? Tomara que as cores combinem, né? Vai ficar bem legal aí. Tô inventando as cores aqui de cabeça, nem planejei antes. Vamos ver aí o que vai dar. Tomara que fique bom. Não tô fazendo muita pressão, tá? Não precisa fazer pressão do pincel quando você for pintar. Agora sim, nós vamos voltar com o vermelho vivo. E vamos retocar aqui esse vermelho. Que é pra ele ficar mais vermelho. Pressiona, segura. Agora é moda, né? As mandalas. Nós entramos num ano que é moda. Sempre foi moda, na verdade, né? Mas tem aquela tendência do ano, né? Uma coisa aí mais voltada para as peças indianas. Então, às vezes, a tendência é a gente que faz. E agora eu vou pegar um vermelho profundo, que é um vermelho mais escuro, que a gente vai começar a fazer uma sombra aqui em cima, ó. A gente primeiro passa o vermelho profundo. Não é púrpura, tá? E só em cima, ó. E fazendo aquele degradê. Você pode pegar um pincelzinho menor. Depois que você passar o vermelho profundo, aí sim, agora a gente pode vir com o vinho. Passar por cima da mesma cor que você passou. Tá, agora você vai vir com o vinho, tira bem o excesso da tinta e a gente vai passar aqui em cima. Só na pontinha, fazendo um degradê. Então, primeiro eu passei o vermelho vivo, depois eu passei o vermelho profundo, e depois o vinho. E eu vou dar uma iluminada nesse vermelho com o vermelho fluorescente. Então, vou pegar um pincel bem pequenininho agora. E vou vir só aqui na ponta, ó. Com o vermelho fluorescente. A gente quer manter os tons de vermelho, então eu vou iluminar com o vermelho fluorescente, fazendo
o degradê aqui. Depois que ele secar, você pode vir com vermelho de novo e dar uma retocada. Depois que ele secar todo, você pode vir aqui com vermelho e dar uma retocada. Legal? Agora, eu vou passar só nesse meinho aqui, e aqui em volta, eu vou usar a cor tijolo. Então, eu vou pegar um pincelzinho bem menor. E só nessa parte do meio aqui eu vou usar a cor tijolo. E nessas bolinhas aí, né, que tá em volta. Vamos lá, eu tô pegando um pincel Pitual 000 na Condor 462 e eu vou passar só aqui, ó, essas bolinhas aqui em volta e nessa parte de dentro. Tome muito cuidado que é só aqui no meio. Vocês não confundirem aí e pintar outra área, só essa parte aqui de dentro. Essas bolinhas aqui, ó, em volta. E aqui no meio. Só essa primeira camada, as duas últimas vai ser de outra cor. Então, essa primeira camada é nesse tom. Eu peguei a cor tijolo. Cuidado que às vezes confunde, né? A gente começa a pintar e acaba pegando onde não é pra pegar. Até eu erro aqui, de vez em quando. Até eu erro. Então, sem pressa, vem com cuidado. Vocês quiserem, vocês esperam secar, depois você volta, vem retocando para que as cores fiquem bem vivas, né? Que apareçam bem. Com bastante cuidado aqui, né, esse meinho, para a tinta não vazar. No meu caso, ele vai dar uma vazadinha, porque eu tô colocando uma carga maior, né, de tinta. Mas quando vocês fizerem aí, vocês vão com calma, coloca uma carga menor de tinta. Tá dando pra ver, gente? Tá, né? Vou
Vamos lá, estamos quase acabando. Só falta esse menino aqui. Pronto. Isso aí, né? E agora a mesma coisa. Vamos escurecer as laterais com a cor jacarandá, fazendo uma sombra só na parte superior. Então, só aqui, ó. Só aqui na parte superior. Não precisa pegar essas bolinhas aqui, tá? Pode pegar um pincelzinho menor ainda que esse que eu usei. As bolinhas não. Agora você vai fazer uma sombra só na parte superior dessa volta aqui. No meio não, que no meio a gente vai acrescentar o branco depois. Vai pegar esse mesmo pincel aqui que tá sujinho. E a gente vai acrescentar o branco. Agora nós vamos sujar o pincelzinho de branco. Esse mesmo pincel que você usou aí pra pintar, você vai sujar ele de branco. E você vai iluminar o meio fazendo movimentos circulares. Ó, fazer um degradê, tá vendo? Por que que eu não tô me preocupando muito com essas bolinhas, porque em cima onde tá a bolinha, eu vou colocar depois uma tinta dimensional, né? Então, por isso que eu não tô me preocupando tanto com ela, não. Pronto. E agora aqui, eu vou colocar um tom de azul. Vamos ver se vai ficar bom, né? Agora, os tons de azul que eu vou jogar aqui, eu vou usar o azul soft e o turquesa. O turquesa, eu não sei se turquesa é uma cor, é um azul ou se é um verde, não sei. Sei que é uma cor que tem, né? Turquesa. Então, parece que é azul, um tom de azul, né? Não sei. Mas vai ser a cor que eu vou usar aqui. Lembrando, tô chegando naquela parte que é mais alta, que esse tenso tá exposto, né? A gente dá uma pressionadinha aqui. E pinta. Eu tô usando azul soft. Depois eu vou vir sombreando com o turquesa. Como aqui tem regiões menores, se você quiser, você pode pegar um pincel menor, tá?
você tá pintando essa parte aqui. As cores você também pode usar sua imaginação. Aqui eu tô dando uma sugestão, mas você também pode usar a imaginação de vocês. Pra quem não me conhece aí no meu canal, não sabe, eu tô com alguns projetos que eu estou pintando para venda. Por enquanto, eu estou fazendo os projetos com videoaula. Por enquanto. Depois, mais pra frente, eu não sei, né? Como é que eu vou fazer. Então, por enquanto, meus projetos com videoaula... Eu estou cobrando R$5 nos projetos. Ele tem um risco, tem um guia de cor, a foto colorida e a aula, a videoaula gravada. Se quiser que eu mande pelo correio, eu mando. Se quiser que eu mando só por e-mail mesmo, eu mando também. Mas eu tô trazendo aí pra vocês, aí já tem lá no meu Facebook. Eu tenho dois Face, tá? Mas eu vou colocar aí os contatos aí pra vocês conseguirem me achar. E agora vamos pegar o turquesa pra gente fazer uma sombra na parte superior. Então, ó, com o turquesa, ó, você vai vir na parte superior, ó. Você vai pegar um pouquinho da de baixo e deixar uma parte mais clara. Eu não vou tirar ainda, eu vou esperar ele dar uma secada, só para finalizar. Eu tenho certeza que esse turquesa aqui, ele vai meio que dar uma sumidinha. Então, eu vou esperar ele secar, dar uma secadinha, e aí a gente continua aí para finalizar o trabalho. Você pode colocar strass, você pode colar com ou cola jeans ou cola para lantejoula. E os cristais também, né? Se você for colocar aqueles cristais, mesmo que não for os verdadeiros, for os ou sem ser verdadeiro. Então é isso aí, gente. Vou deixar eu dar uma secadinha. A gente vem dando uma retocada aqui nele pra ficar legal, ok? Já volto. Pronto, ele já deu uma secadinha, né? E agora eu vou dar aqui mais um retoque nessa lateral para que apareça, se destaque o turquesa. Ele não estava aparecendo. Eu vou ver se vai dar pra fazer ou se eu vou ter que esperar ele secar. Mas eu gosto de brilho, né? Eu gosto de brilho. Então, eu acho que vai ficar legal se eu jogar aqui uma tinta cristal.
Vamos dar uma iluminada aqui nesse meio aqui de novo, né, ó. Vendo, ele deu uma secada. Vamos dar mais uma iluminada nele. Quase acabando a bateria do meu celular. Vamos ver se vai dar tempo de eu fazer aqui. Ó, viu? Dá mais uma iluminada nele. Bem aqui embaixo. Você pode dar uma puxadinha, fazendo uns risquinhos. Ele ficar um efeito de raio, né? Legal também. Pronto. Eu vou passar aqui, eu vou ver se vai dar pra passar. Se começar a tirar, misturar as cores, aí não vai dar. Vai ter que esperar secar. Mas eu gosto de usar a tinta cristal. Tem essa aqui, que é no tom de vermelho. Tá vendo? Ela tem uns brilhinhos. E tem um color, que ela é transparente. Eu vou passar, acho que não vai dar pra vocês verem o tom. Mas sem tirar o extenso, eu vou passar. Deixa eu ver se vai dar pra passar, se ela não vai misturar as cores aqui. Porque ainda tá molhado, né? Ainda tá úmido. Vamos ver. Se eu começar a misturar, é, não vai dar. Vou ter que esperar secar, senão ela vai misturar todas as cores aqui. Dá pra eu passar no meio. Deixa eu ver. Vamos ver. Sem tirar o extenso, né? Ó. Eu tô passando. Você pode passar de fora pra dentro. O lado de fora ele tá mais seco. Nós de dentro, né? O meio, que a gente começou pelo meio, ele tá mais seco. Deixa eu ver aqui. É. Aí eu gosto bastante de brilho. E é bom você passar quando ele tá molhado, porque ele fixa mais, né, na tinta. Ele tá molhado, ele fixa mais. Então você pode passar com calma, devagar, uma demão. Depois você vem e passa mais demão aí. Agora vamos devagar para as outras cores. Eu não quero que misture. O negócio é passar assim ainda, enquanto ele tá molhado. Só passar com cuidado. Aí, gente, eu vou esperar secar totalmente, vou deixar ela secando e depois a gente volta, que é pra gente fazer o acabamento, né? Aí essa tinta aqui, eu tô passando a cristal. Ela tem tipo umas purpurina, né?
bem legal aqui, pra gente deixar bem enfeitadinha. A bateria tá aguentando ali. Ela tá quase acabando. Vou ver se dá tempo de pelo menos eu tirar antes de acabar. Pronto. Vamos agora tirar o estêncil com cuidado. E vamos lá, deixa eu secar, porque eu não vou usar mais o estêncil agora, né? Ó, vamos tirar com bastante cuidado. Tcharam! Legal, gente. Vamos deixar agora secar pra gente terminar com a tinta dimensional, ok? Beijo! Bom, pessoal, aqui eu usei a tinta dimensional que eu falei pra vocês. Depois vai ficar a foto aí. Vocês conseguem ver aonde eu coloquei a os enfeites, já secou bem. Então dá pra gente ver aí. Tá, adiantei bem, ó, tá secando aqui devagarzinho. Então eu usei a tinta dimensional ouro, que é a tinta relevo, né? Dimensional metálico relevo. Aqui é simples, ó. Vou fazer daqui pra não borrar a mão. Então, ó. Só você apertar devagarzinho, ó. Alguns lugares eu fiz ele inteiro. Ó. E aplicando as bolinhas. Vou fazer aqui pra não borrar a mão. E não, sem muita força, calma. Alguns lugares eu coloquei em tudo, outros não. Vem aqui, ó. E sempre com ela virada assim, ó, na diagonal. Se você fizer em pé, você vai amassar o seu trabalho e vai estragar. Eu só vim depositando. Que eu só coloquei na parte de dentro. Depois que vocês veem na foto, vocês podem colocar outra cor também de relevo. Não precisa ser essa mesmo que eu coloquei. Tem várias. A tinta dimensional, ela tem colorida. Tem várias, né? Tem verde, tem vermelho, tem azul, tem branco. Aí vai da sua imaginação. Eu vou colocar ela lá no meu Facebook e vou colocar o link do meu Facebook aí no YouTube pra vocês. Aqui eu fiz só um risquinho, ó. Não precisa ser nada perfeitinho, não. Não precisa ser nada com muita perfeição. Depois, se vocês quiserem, vocês podem colocar aqueles cristalzinhos. Colocar aqui dentro, aqui, ó. Nesse meio. Pode colocar os cristais. Nessas bolinhas aqui, ó. Tá vendo? Aqui na ponta. Eu tô decidindo ainda, depois eu vou colocar. E aqui acabou. E aqui eu coloquei o branco. E eu coloquei só na parte de fora, ó. Mesma coisa, ó. Se apertando bem devagarzinho, sem força. Eu
contornei e passei aqui nessas divisões. Não tinha terminado essa mandala. Depois que secar, eu vou tirar. Ela é uma camisetinha regata, ó. Tá vendo? É uma camiseta regata. Vou esperar secar. Depois eu vou tirar e pôr no varal. E esse aqui foi o nosso trabalhinho de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Vou deixar aí depois a foto. Vou deixar na descrição do link o meu Facebook e a foto dela assim inteiro, né, para vocês conseguirem ver, ter uma base depois. E muito obrigada por estarem aqui hoje novamente. Ainda hoje eu vou fazer para vocês também um vídeo de mandala. É de mandala não. É de mandala também, mas na madeira. Tá bom? Beijo, fiquem com Deus e obrigado por mais uma vez estarem aqui comigo. Tchau.